A Itália lançou um projeto ambicioso para atrair turistas. O governo vai criar na ilha de Santo Stefano uma versão própria da famosa prisão de segurança máxima americana Alcatraz. Uma obra que não será nada barata. Veja os detalhes com a correspondente Ana Paula Gomes. Uma ilha deserta de água cristalina. Um paraíso em pleno mar Tirreno, entre Roma e Nápoles. Mas o lugar, hoje abandonado, era no passado contemplado apenas pelos antigos prisioneiros do presídio de segurança máxima, conhecido como Alcatraz Italiano. A ilha vulcânica de Santo Stefano abrigou durante séculos criminosos, bandidos e presos políticos. A prisão do século XVIII possui uma arquitetura que permitia que os guardas ficassem no centro, com uma visão privilegiada das 33 celas em cada um dos três andares. Nesses 56 anos de abandono, as ruínas receberam apenas poucos curiosos, pescadores e animais. Mas agora o governo italiano quer remodelar o local e transformar em ponto turístico. O projeto já está em andamento e vai custar o equivalente a mais de 400 milhões de reais. A ilha vai receber um museu, um centro acadêmico, oficinas de arte e também um restaurante com terraço panorâmico. A antiga casa do diretor e os vestiários do campo de futebol vão poder receber hóspedes. Mas a noite de sono não deve ser tranquila. A ideia é reproduzir vozes vindas das celas para reviver o passado do lugar.